Olá, pessoal, tudo bem? O meu nome é Simone Moraes, eu sou professora de pintura em tecido. Fica comigo até o finalzinho desse vídeo para você poder ver como foi que eu pintei essa linda mexerica. É isso que eu vou ensinar aqui para você nesse vídeo, ok? Antes de irmos para nossa aula, eu quero convidar você, né, que quer muito aprender essa arte maravilhosa que é a pintura em tecido, a clicar no link abaixo da descrição do vídeo para que você possa fazer parte da escola online Pincel que Brilha, pois nós temos o curso para iniciante e também o curso de aperfeiçoamento. Quer aprender pintura em tecido? Venha fazer parte da escola online Pincel que Brilha. Esta aula mesmo aqui, com este risco, é uma das aulas da escola de aperfeiçoamento. Olha que pintura maravilhosa! Esta é a aula que as alunas vão aprender esta semana. Então, quer aprender também a fazer essa pintura linda, completa? Venha fazer parte da escola online Pincel que Brilha, do curso de aperfeiçoamento. Eu aguardo você. É só clicar no link logo abaixo aí na descrição do vídeo, ok? Então, vamos agora ver aí como foi que eu pintei essa mexerica. Vamos lá? Então, vamos aqui para pintar aí uma mexerica ou uma tangerina, né? Não sei como que você conhece aí. Essa fruta aqui é tão deliciosa, né? Vamos pintar então. Eu vou começar aqui, ó. Eu já passei um pouquinho de clareador. Eu vou começar aqui utilizando o amarelo cádmio, ok? Ó, então eu venho preenchendo aqui com o amarelo cádmio nos pontos onde eu quero mais escuro, né? E depois eu vou trabalhar com o amarelo ouro nos pontos onde eu quero mais claro. Aqui eu dou uma pinceladinha, ó, com o amarelo cádmio. Agora eu vou pegar o amarelo ouro. A gente sempre faz o contorno bem bonitinho, né? Ó, peguei o amarelo ouro. Agora eu venho preenchendo aqui esse restante, ó, com o amarelo ouro, certo? Muito bom, já fiz aqui a base. Agora eu vou pegar um pincel um pouco menor e vou trabalhar agora com um pouquinho do laranja, tá? Então eu vou trabalhar com laranja aqui embaixo, ó, nos pontos onde eu quero manter mais escuro. Agora eu vou pegar um pincel um pouco menor e vou trabalhar agora com um pouquinho do laranja, tá? Então eu vou trabalhar com laranja aqui embaixo, ó, nos pontos onde eu quero manter mais escuro. Venho trabalhando com esse laranja, ó. Vou colocar um pouquinho dele aqui também, ó,
Nesse pedacinho aqui, a gente escurece aqui um pouco. Aqui, ó, nessa parte, ó, a gente vai escurecer, mas eu trabalho com essa tinta, né, ó, para não ficar aquela coisa muito marcada. Então, eu tenho que trabalhar com essa tinta, espalhar ela direitinho, ó, para me dar forma à minha fruta, ó, tá? Aqui no meio também eu vou jogar um pouquinho do laranja. E aqui dentro, ó, também eu vou colocar um pouquinho do laranja. Espalho direitinho, ó, né, dando forma à minha fruta. Ó. Eu venho assim, só apertando mesmo o pincel, assim, sem ficar alisando muito, tá bom? Vou pegar agora aqui um pincel um pouquinho maior que esse aqui, ó, tá? Esse aqui é o de número 12. Eu vou pegar o caramelo, tirei um pouco o excesso no meu pratinho, aí eu venho aqui, ó, vou fazendo assim, ó, só dando umas pinceladinhas assim, porque a casca, ela não é uma casca lisinha, né? Então, a gente não precisa ficar lisando muito aqui, tá? Então, ó, eu venho trabalhando aqui agora, vou pegar um pouquinho do laranja também, ó. Tiro o excesso, deixa eu tirar um pouco o excesso. Ó, venho trabalhando com laranja nos pontos onde eu quero escuro, tá? Então, não tô batendo assim de qualquer forma, não. Só nesses pontos mesmo onde eu quero que fique mais escuro. Né, ó? Agora eu vou pegar o amarelo ouro. Vou vir aqui nesses pontos de luz. Com o amarelo ouro, né? Agora eu vou pegar um pouquinho do marfim, vou trabalhar aqui com o marfim, ó. Vou iluminar aqui um pouquinho. Vou pegar o marfim e o amarelo ouro junto para me iluminar esse ponto aqui, ó, tá bom? Ó, eu venho iluminando aqui com o marfim, tá bom?
Vou trabalhar aqui com mais um pouquinho do caramelo. Então, a gente vem dando forma, né? Ó, a nossa fruta. Vou colocar um pouquinho do caramelo aqui com laranja, ó. Escurecer aqui um pouquinho. Então, assim, os pontos que a gente vê, né, que precisa escurecer para ir trazendo mais volume, né? A nossa pintura, a nossa fruta, a gente vem trabalhando, ó. Ok? Agora eu vou lavar bem o meu pincel. Esse pincel aqui de número 12, tá vendo? Ele não é assim muito lixado, não, ó. Ele é um pincel assim que eu deixei ele maior para mim poder fazer esse tipo de luz aqui, ó. Tá bom, ó? Limpei o excesso. Agora eu vou colocar aqui, ó, fazer um ponto de luz aqui, né? Então, eu uso esse pincel aqui, que ele não é muito, ele não tá assim bem lixadinho, tá vendo? Eu só cortei ele, aparei ele um pouco, né? E deixei, tá bom? Aí eu tô usando o branco e um pouquinho do marfim também. Agora, com o pincel menor, eu vou fazer o cabinho. E dou uma iluminadinha aqui com o marfim, um pouquinho só do branco, ó. Mas bem pouquinho, tá? Tem que tomar cuidado para não iluminar demais ali em cima o cabinho. A folha, pessoal, eu vou fazer ela com verde pinheiro. Bom, então eu vou fazer a base com verde pinheiro. Agora eu vou jogar aqui um pouquinho do verde pântano. Ó, um pouquinho do verde pântano, tá? Vou colocar aqui, ó, no contorno. Desse lado eu coloquei no contorno. Aqui, ó, vou dividir no meio e vou puxar para baixo, ó. Tá bom? Agora a gente pode pegar o marfim, podemos pegar o erva doce, né? O verde folha, ó. Aqui eu tô pegando o marfim mesmo. Aí a gente vem iluminando aqui um pouquinho a nossa folha, ó. Tomar cuidado, tá? Se você usar o marfim, para não exagerar muito, né? É mesmo para dar, ó, iluminar um pouquinho aqui a nossa folha, ó, com o marfim. A gente pode fazer uma dobrinha, né, ó, nessa folhinha, tá?
Muito bom, pessoal. Então, finalizamos aí mais uma aulinha. Espero que vocês tenham gostado. Não deixa de se inscrever no canal, de ativar aí o sininho das notificações. E também você que deseja aí aprender pintura em tecido, clica no link que está logo abaixo aí na descrição do vídeo e conheça a escola online Pincel que Brilha, pois temos cursos aí maravilhosos para você, onde eu, Simone, desenvolvi uma técnica de fácil aprendizado para você que deseja iniciar e para você também que já conhece um pouco dessa arte que é aperfeiçoar. É só clicar no link abaixo para você ter aí mais informações sobre os cursos da escola online Pincel que Brilha. Um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo. Até mais!